Oi, tudo bem? Na atividade de hoje, nós vamos falar sobre outros gigantes da natureza. Eu espero que vocês tenham preenchido a fichinha que nós mandamos na semana passada. Nessa ficha, contém todas as informações das pesquisas que vocês fizeram. Hoje, na aula online, iremos discutir sobre todas elas. Eu estou muito curiosa para saber o que vocês pesquisaram. Até mais tarde!